Yet our best trained, best educated, best equipped, best prepared troops refuse to fight. Matter of fact, it's safe to say that they would rather switch than fight. Professor, estou tendo a honra de conhecer a primeira vez, né? Uma honra também estar ao seu lado, tão junto nessa luta. Agradecer aos companheiros da casa que nos convidaram para o debate, o companheiro do coletivo corintiano, estamos junto, Ana, estamos junto, companheira do Palmeiras, do Movimento. Já acompanhei também até um vídeo, né? Um documentário extraordinário, o trabalho de vocês, né? Tem uma nossa rivalidade nas quatro linhas. Fiz parte também da arquibancada, como qualquer cultura de arquibancada, eu comecei lá na escadinha, né? Fui um hooligan, né? Um preceito hooligan, conheci a dificuldade que é se relacionar com as torcidas, com o clube, né? Já tive a questão de dar a questão da violência, até inserido nela, até pela questão de autoaprovação dentro de um grupo, que faz parte da cultura das torcidas organizadas, e dentro disso a gente vai se libertando, conhecendo através da cultura, da política, do clube do país, a gente vai, né, se convencer, né? E é muito pouco dirigentes vêm desses debates, até deixo um recado que convide a federação, convide dirigentes, convide outros setores para debater isso, porque não adianta a gente só debater entre nós segmentos de movimentos sociais de resistência que a gente não consegue avançar. Só deixa eu falar. Só é como uma contribuição. Não, então, eu acho boa a sua contribuição, porque já aviso desde no antemão para o público que vamos continuar. Já temos ideias aí para fazer trabalhos com estudiosos, temos trabalhos com jornalistas e também vamos falar com jogadores. E a sua colocação sobre a federação eu achei sensacional. Provavelmente eles não venham, mas a gente tem que colocá-los formalmente nas nossas organizações e instigá-los a vir. Eles não vêm. E eu peço, já para só acabar rapidamente, para o público dar essas ideias que o Renatinho fez. Quais pessoas que o respeito pode trazer para novas palestras, novos debates, para realmente combater. Porque nós não vamos desistir. Vamos fazer de tudo. Eu posso ir embora, falecer daqui a alguns anos, mas não vamos, eu e o Vlad, e o pessoal do respeito que quiser participar com a gente, não vamos desistir desse crime se extinguir. Nós vamos correr atrás disso, pode ajudar. Citar também o Felipe, que é um pesquisador também extraordinário, e já tem um trabalho constituído em pesquisa, em pós-graduação sobre o brigadismo, sobre torcidas, está constituindo um trabalho agora sobre futebol moderno. As pessoas que são aqui pesquisadores estão estudando, estão buscando conhecimento, está em uma grande fonte também, em uma ação de pesquisa, são pessoas que dedicam a vida deles para estudar a nossa realidade. Eu não sou um universitário, um estudante, sou um militante, né? Então são campos diferentes, mas pontualmente construindo juntos. E não tem como citar o Miro, né? O Miro, Altamiro, uma honra também, meu camarada, aprendi muito com esse ser humano aí, cara, nos movimentos, né, populares aqui em São Paulo, quando eu fui do movimento secundarista, né, e é uma honra poder estar em vossa casa, poder trazer aí um debate aqui democrático e só para reafirmar, a gente está continuando na mesma fileira. E a contribuição hoje, para a gente iniciar o debate, eu acho que a primeira coisa que tem que ser pontuada hoje no cenário, você tem que resolver. Quando eu encontro uma pessoa que ela se diz que ela não é racista, mas que por algumas circunstâncias, práticas, culturas, influências televisivas da informação, ela
Ela se diz não é racista, mas ela, de alguma forma, acaba praticando como talvez muitos de nós podendo ter escorregado alguma vez com uma piada, com um comportamento, com uma atitude ali entre nós, nem falada, mas né, se resguardar, colocar uma coisa no bolso, seja lá qual foi a atitude. É, o que fique claro que o racismo não existe mesmo, existe o fascismo. Né? A grande mola que foi contribuída para esse processo de exclusão, que ele vai se tomando com as mulheres, com os negros, com os homofóbicos, com as torcidas organizadas, com os movimentos mais à esquerda das associações, em clubes, com os movimentos que são organizados, que têm uma acentuação política, que conotam a questão ideológica de movimentos populares do mundo, não tenha dúvida. Onde há esses vestígios, eles são oriundos e ideologicamente conduzidos pelo fascismo. A grande doença, o grande inimigo nosso é o fascismo, que hoje ele voltou à tona, né? Ele já foi uma doença de outras décadas das gerações. O futebol, assim, a gente não pode colocar máximo, o futebol nasceu no país como uma coisa oligárquica para brancos, para ricos, né? Foi esse o produto que foi vendido para nós, né? E nós estamos aí quase 60 anos da resistência, né? De toda essa construção aí. Um futebol que é um futebol, e por isso que eu falo que você tem filiais, porque a primeira manifestação popular no Brasil do futebol foi quando nós ganhamos esse título. Ele foi carregado no Rio de Janeiro, por branco, negro, todos os feirantes. Parabéns ao primeiro, o nosso mediador, o Jorge, pela organização do evento, com seus companheiros aqui na casa. Agradeço em nome do coletivo Democracia Corintiana pelo convite. É muito importante esse debate. Entre os torcedores de todos os clubes de futebol, sou até óbvio falar isso, mas é tão difícil a gente encontrar um espaço como esse aqui para a gente discutir assuntos tão relevantes como que a gente vai discutir hoje. Né? Então, o tema racismo no futebol aí, e qual o papel do torcedor, e não só com relação ao racismo, contra toda forma de preconceito, acho que é um problema primeiramente comportamental. O problema começa quando a gente entra num estádio, que a torcida do meu time inicia quando o goleiro vai bater um tiro de meta, um grito de bicha. Isso se espalhou agora pelo Brasil, eu acho que é uma forma totalmente equivocada, uma forma que a gente, num grito aparentemente idiota, mas para muita gente não é idiota, é uma forma de preconceito. Eu acho que isso também deve ser combatido. O preconceito no futebol, por exemplo, quando 70% dos jogadores são negros no olhômetro, e a gente tem um treinador entre as três divisões do futebol brasileiro, primeira, segunda e terceira divisão do futebol brasileiro, negro, principalmente hoje no Corinthians, e quando o nome dele foi cogitado, sofreu muita, muita, muita resistência ao nome do Cristão. Muito. Nas redes sociais, então, ferveram e nas notícias, quando se noticiou que ele vinha ser o treinador do Corinthians, comentários racistas da pior espécie. E a alegação principal daquele racismo velado, do racista, que no Brasil existe um racismo, um ranço de racismo velado, na minha opinião, era que ele não tinha título. Só que o mesmo cara que usava esse tipo de argumentação defendia o nome do Silvinho, que nunca foi treinador de futebol, do Fernando Diniz, que começou ontem a carreira e foi vice-campeão paulista. Quando o Cristóvão foi vice-campeão brasileiro em 2011 com o Vasco, chegou numa quarta de final de Libertadores, o mesmo Vasco caiu aqui no Pacaembu para o Corinthians. E o nome do Eduardo Batista, por exemplo, também começou a carreira ontem, com todo o respeito, também não tem título. Então você vê que a argumentação é frágil. O torcedor queria um nome que significasse algum tipo de renovação, mas a argumentação frágil para tanta resistência, a gente sabe que no fundo tinha racismo. Não é uma tendência, infelizmente, do futebol brasileiro. Das 5 seleções da África Negra, as principais no ranking da FIFA, apenas uma delas tem treinador negro, que é a Nigéria. Treinador da Costa do Marfim, francês. Treinador de Camarões é belga. Treinador do Congo é francês. Né? E só a Nigéria, que infelizmente faleceu, o ex-zagueiro nigeriano, que foi técnico da Nigéria aqui no Brasil em 2014, ele faleceu no mês passado, e assumiu no lugar dele o Amokachi, que é um ex-jogador da seleção da Nigéria, mas de forma interina. Tivemos recentemente o principal expoente de
de treinador brasileiro vitorioso no futebol aqui do Brasil foi o Andrade, foi campeão brasileiro pelo Flamengo em 2009. Depois que ele saiu do Flamengo, nunca mais nenhum clube brasileiro grande entregou o Andrade. E o cara foi campeão brasileiro do time do Flamengo. Foi agora, ontem, isso daí. 2009. Por onde está o Andrade? Exatamente. Andrade está perambulando aí, tentando sobreviver em clubes de menor expressão, mas não teve mais oportunidade em nenhum clube. Né? O Corinthians foi fundado em 1910, um clube popular, fundado no bairro Bom Retiro, por imigrantes e operários, e foi ter o primeiro jogador negro só em 19. Em 1919, um jogador chamado Bingo. Foi o primeiro jogador negro, depois de 9 anos de futebol, corintiano, só depois de 9 anos a gente foi ter um jogador negro. Enfim, então o que eu quero colocar para vocês, gente, é que a questão do racismo, ela não é muitas vezes explícita, como foi no caso do jogador que eu me solidarizo com a agremiação do Santos e com a Réia. É, teve aquele caso gravíssimo no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, foi o último caso, acho, de maior repercussão nacional. E o que aconteceu com aquela música, aqueles rapazes? Então a gente tem um problema também grave de legislação. A gente tem a lei 7716 de 89, que é a lei do crime de racismo, que diz que é inafiançado e com pena de reclusão de até 5 anos. Só que na prática, esses casos são enquadrados para injúria racial, né? Que a pena é de 1 a 3 anos de multa. Eu fiquei pensando no meu local de fala aqui nessa mesa sobre racismo. Eu, enquanto mulher branca, classe média, o que eu teria para contribuir? Eu posso falar no meu lugar de fala, que é enquanto mulher dentro do futebol. A maioria das vezes, da última mesa que a gente participou, aliás, lá na PUC, eu dizia que vinha participar de uma mesa de futebol, o pessoal já começa a fazer uma série de perguntas sobre o meu time, quanto foi o último jogo, colocando em xeque a minha paixão pelo meu time, ou de eu gostar ou não de futebol. Olha, eu não sei nem o que eu almocei hoje. Eu não sou uma estudiosa do futebol, infelizmente o Eric, que é um dos integrantes do nosso coletivo, ele é um estudioso sobre a história do Palmeiras, do futebol, ele está em Curitiba, hoje não posso estar aqui, eu sou um estudo de forma independente sobre gênero. Eu lido diretamente com a violência contra a mulher, eu atuo dentro de uma instituição que atende mulheres vítimas de violência doméstica, e esse é o meu local de fala, enquanto mãe solo, enquanto mulher, e aí, alguém que aprecia o futebol. A nossa história começou no coletivo do Palmeiras Livre em 2013. A princípio foi por conta do Galo Queer, que surgiu. E aí uma das nossas ex-integrantes, né, que hoje ela foi militar em outros campos, fundou a Palmeiras Livre. E aí foi somando gente. A princípio foi só, nós abordávamos a causa LGBT e a gente viu que o problema era muito maior. E eu, enquanto militante do movimento feminista, achei meu dever abordar esse tema, assim como o racismo. E recentemente nós havíamos marcado um encontro presencial, o primeiro em 3 anos, porque nos era muito cobrado a uma atuação fora da rede social, que de forma muito pejorativa, eles falam que é um ativismo de sofá, mas é uma fala extremamente classista, elitista, porque é um ambiente seguro para o LGBT, porque há muita violência, e isso foi comprovado quando a gente tentou sair da rede social e marcar um encontro presencial. Logo em seguida, a mesa da PUC, nossa página sofreu um ataque, porque nós anunciamos que uma jornalista nos procurou perguntando se era bem próximo ao DEB, né, e ela queria um casal homoafetivo palmeirense e corintiano, e a gente anunciou na nossa página. E de alguma forma esse post foi parar no integrante da Mancha Verde,
e descobriram que eu era dona da página, e aí começaram os ataques, nossa página caiu, eu fui perseguida, tive que mudar, bloquear toda a minha página, e o nosso encontro presencial ele foi suspenso, né? A gente ainda vai voltar. E foi bem numa época que nós mudamos a nossa identidade visual, que também foi uma luta até chegar num consenso, porque a gente usava o escudo do Palmeiras no fundo da bandeira LGBT, e como várias outras torcidas que fizeram o mesmo, sofreram muito ataque, porque é o meu time, é o meu Palmeiras, é o meu, é algo que é para todos, torna-se particular para um grupo de pessoas. E aí, assim, a rede social para a gente é um espaço seguro de militância. Cada um dentro do coletivo, nós temos a nossa atuação. Infelizmente, a gente não consegue levar a finco a bandeira do Palmeiras associada à LGBT, porque a gente não tem apoio. Assim que fundou a página em 2013, a gente recebeu o recado de que era melhor a gente não procurar o apoio da torcida organizada. E a gente sempre recebe, quando a gente tem um post que viraliza, coincidentemente, o Jean Willis compartilhou um post nosso, falando justamente, um post que dizia que dá para torcer sem ser racista, homofóbico, machista, e aí a gente teve um boom de curtidas. E aí, consecutivamente, veio um boom de ataques também. Enfim, a gente quer sair da rede social, mas é muito difícil, como deu para perceber. Eu via vir com a camiseta do nosso coletivo, mas ultimamente ando um pouco com medo. A gente saiu num documentário, Jogo Truncado, que foi com o pessoal do DENS, que é um núcleo de estudos dentro da USP. E ele passou no canal Futura. E semana passada ele foi contemplado, ele vai ser transmitido no Rio de Janeiro em setembro e provavelmente vai para fora, se eu não me engano, para a Alemanha. E eu que sempre dentro do coletivo que mostro minha carona lá. Ok, é o preço, né, que a gente paga por acreditar numa causa. Mas eu fiquei com medo porque além de militante eu tenho minha vida, sou mãe, eu sou profissional, mas estamos aqui para somar e vamos aí. O doutorado em História Social pela USP, que vamos correr atrás para falar com ele, Marcel Tonini, também ele é pesquisador de racismo no futebol e preconceitos com o sexualismo e as mulheres, ele falou uma coisa que nos assustou muito, né, que eu realmente fiquei assustado. Ele falou sobre o nosso trabalho sobre respeito e falou que é pessimista quanto aos efeitos do nosso trabalho. Ele falou que as campanhas são quase inócuas e o preconceito continua. Eu queria saber da parte da torcida, nós, com respeito, eu saber da parte da torcida, se realmente as campanhas que as torcidas fazem são inócuas, são fracas, são raras, por isso... Que medidas as torcidas tomam? Se elas não ficam restritas aos seus próprios grupos, se elas pregam para convertidos, então talvez essa seja talvez a crítica aqui do doutorando, não sei se foi isso que... talvez esse seja um grande problema de todos os coletivos, todos os grupos bem intencionados, torcedores organizados ou não, que eu vejo surgindo em todos os lugares, no Brasil e fora do Brasil também. A gente está pregando para convertido? Porque eu estou falando com gente que tem a mesma opinião que eu tenho. Então, como é que eu vou conversar com pessoas que têm posições totalmente diferentes das minhas? Que não querem as mulheres no estádio, que acham que o lugar da mulher é em casa, né, no lar, pelas recatadas. E não, qualquer lugar que não seja no lar não é nosso. Então, como é que eu vou conversar, como é que a gente vai chegar nessas pessoas? Por exemplo, dentro das torcidas organizadas. Todas as torcidas organizadas têm medidas para combater o preconceito? Elas permitem que as mulheres carreguem os instrumentos? Toquem todos os instrumentos, carreguem bandeiras. Quais são as... Isso me preocupa, porque eu vejo, por exemplo, a torcida organizada falando, não, a parte do no começo, ela se
afastou para justamente, ela começou, né, a focar mais no transativismo, no feminismo, e como elas chamam hoje, no puta feminismo. Ela também é transexual, também candidata a vereadora pelo PSOL em Campinas. E, enfim, a democratização dos meios de comunicação é fundamental, porque é um absurdo que nenhum comentarista esportivo, quando um goleiro bate o tiro de meta e a torcida em massa grita bicha, nenhum, zero, faz um comentário sequer em cima desse crime. É um absurdo. Ninguém faz. Eu acho que uma das formas da gente poder construir algo, e também não acredito em punição, eu acho que é educação também, que nós sejamos recebidos, né, os nossos coletivos, as nossas pautas, para construir junto uma saída para que haja maior respeito dentro do futebol, dentro da arquibancada, com os jogadores, porque raios. Eu preciso dizer, olha, eu sou Thaís isso e sou lésbica ou sou isso. O que isso difere? Que nem, eu não sei, provavelmente você já tenha recebido essa pergunta. Quando você se descobriu transexual? E quando você se descobriu heterossexual? Quando? Alguém te faz essa pergunta? Não faz. Qual é a diferença, né? Na verdade, há diferença. Não somos todos iguais. O machismo, o racismo, ele é estrutural, ele está lá, ele é institucional, ele está em pequenos atos, são os micropoderes. Uma torcida, a Mancha briga com a Tupi, porque são micropoderes que são exercidos em todos os setores da nossa sociedade. Eu acho que para construir política precisa ser feito através da participação popular, e você, enquanto candidata a vereadora, é fundamental que nos receba, escute nossas pautas, para a gente poder construir isso juntas e juntos.